Salve, salve, galerinha, salve, salve, caçadores, sejam todos bem-vindos aí, Soldado Jeff aqui na voz, galera, iniciando mais uma caçada aqui em The Hunter Classic. Hoje vamos estar fazendo aí o uso, né, do rifle 30-30, beleza? Vamos ver o que é que vai dar aí, essa loucura aí, ver se a gente consegue fazer bons abates. Estou com um plano aqui de apenas dar uma volta no mapa ali, o que for chamando, a gente vai tentando fazer o abate com esse rifle aí 30-30, tá? Vamos dar uma olhadinha então, como é que é o funcionamento desse equipamento aqui. Pegar o bichão aqui, ó. 30-30. Vamos ver ele aí, ó. Vamos ver aqui qual que é a mira que pega nele, a 48 por 32, né? É, tá usando aqui a munição Nosler, ponto 30-30. É, cabra selvagem, canguru, carneiro selvagem, carneiro de Dall, coiotes, as coças, javali também, lobo cinzento, porco, puma, a rena e todos os seios aqui, por assim dizer, médio porte, né? Que seria cauda branca, cauda preta, chital, gamos, mula, rusa, sambar, sítica. Sambar não, tá? Sambar acabei falando errado ali. Sítica, sebo vermelho, iu e ibex, tá bom? Então são esses animais que a gente consegue estar batendo aqui com a 30, a 30, a 30. Vamos ver o que é que vai acontecer aqui, galera. Rifle de alavanca, ponto 30, 30, seus moços. Esse aqui vai ser o alvo. Vamos ver quantos abates soldado tem com ele aqui. A gente ficar um pouquinho mais ciente do que tá acontecendo. Deixa eu ver. Ranks, armas, Sátimos, Bonnet, Jeff. Tu sabe atirar com essa arma? Sei não, seu menino. Sei atirar não. Nunca nem usei ela. Tem 128 abates aí, galerinha. 128 abates. Vamos botar pocando aí. Bora botar pra moer. Salve, Peu. Boa noite. Cento e vinte e oito abates, seu moço. Vamos guardar esse número aqui. 128. Você tem pelo menos um abate com ela, Sátimos? Você tem ela, Sátimos? Galera que tá chegando aí, deixa o like aí pra nós. Vou entrar aqui no Discord aqui, trocar ideia com os meninos também. Só iniciar minha caçada aqui pela ordem, tá? Vamos iniciar aqui então. White Rush Island. Tem não? Ai, moço. Mas como é que você não tem um rifle desse, rapaz? Um rifle top desse você não tem? Galera, eu vou iniciar aqui então, tá? Em Watch Rush Island aqui. Fazer uma caçadinha aqui, multiplayer. Galera, quiser chegar aí sem a TH, vai ter quatro vagas na sala. Tranquilo? Vou colocar aqui pontuação mínima de 500 pontos. E o camarada tem que ser amigo do soldado Jeff aí, beleza? F6, tá chegando ali também, dando boa noite a todos. Galera tá aqui no Discord, eu vou chegar agora. Olha os cabos aí, ó. Boa noite, seus meninos. Opa. Tinha mutado aqui o som do Discord. Mas tá o P e o F6 aqui, galera. Vamos que vamos. Tem coragem, P? Vocês estão ouvindo? Positivo. Tava ouvindo antes?
tava. Quando eu falei se tinha. Ah, certo, certo, certo. Isso é um problema que tá acontecendo aqui com o meu Discord. Depois eu preciso resolver isso. Ele tem que estar em tela principal aqui para poder vocês ouvirem, mano. Eu não descobri o que é isso. Tem coragem pra eu te caçar com esse equipamento? Qual? Uma 30-30? Mas, rapaz, mamão com açúcar, filho. é doida. É só bicho que cai, né não? É melhor do que essa daí, só duas. Essa Lone Star e a normalzinha. Rapaz, já não tô com um dia bom mesmo. Eu digo, rapaz, eu vou pegar, aproveitar e caçar com a 30-30, que é pra acabar de melhorar o dia. E detalhe, só vai o rifle, tá? Não é de arco nem nada não, só ele. Só pipoco. Uhum. Coisa boa, viu? Vestido pra derrubar um cervo. Por mapa eu vou tentar fazer média aqui de 10 abates, aí eu vou mudando. Vou contar só os machinhos. E o ruim, Jeff? Rapaz, vamos fazer a caçada aqui. Você para derrubar eles com lince? É, Ou derrubar ele vai com com a lince? Derrubar. 30-30 e leva uma polícia, ué. Aí que achou um. É ela, ué. Não confia não, é? Ela derruba links? Positivo. Sério mesmo? Ah, certo. Positivo. Isso é uma máquina, rapaz. Isso Achei a melhor arma do jogo. é uma máquina, seu menino. Pode batizar ela aí. Menino, aqui é a melhor arma do jogo. Ô. Vê se Já não é tá aí, mano. equipamento. Vou já mostrar para vocês aqui de novo aqui, ó. Como é massivo, mas para chegar nos cantos. Rapaz, por um segundo eu acreditei, não vou mentir. A minha voz sem sair na live. Quase que pega a lince, porque a coça é o quê? A mais pesadona dá 30 e poucos quilos, não é? 33. Então. Eu ouvi. Aí o lince, eu acredito que só pelo porte, que tem uns lincezinhos pesadinhos, não tem? Eu creio que sim. Cabra selvagem também, não tem cabrinha de 30 e poucos quilos? Tem. Canguru, ó. Canguru fêmea lá. Tem canguru fêmea que sai de 25 quilos aí. Assim, as menorzinhas, 20 quilos. Até menos. Positivo, seus moços. Então tá aqui, ó. Toda a configuração da 30-30. Vamos ver o que que vai dar aqui. A base aqui da caçada é a gente tentar derrubar aí pelo menos 5 animais macho aí. E as fêmeas também, tá? Obviamente não vai deixar ali como uma quantidade, não. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui vai ter que ser um disparo um pouco próximo, dependendo da situação. Porque senão é dar corpo e vai embora.
Eu não vou mentir pra vocês, não. Eu quero fazer alguns testes aqui atirando no bucho do bicho mesmo pra ver se vai pegar intestino. E se for a fêmea, a gente tenta fazer um pipoco ali de coração, alguma coisa assim. Boto muita fé não, que eu atirei em alguns chitais lá em Bush Ranges 1. Não deu coisa boa não, demorei um pouquinho pra achar, viu? Ele tinha que dar outro tiro. O Robson teve a mensagem bloqueada aqui pelo bot, mas mandou um salve aqui, salve Robson. Não sei por que o bot pegou essa mensagem sua aí, mas eu tô vendo aqui, beleza? Seja bem-vindo aí. Galera, desafio aqui com a 30-30, tá derrubando alguns animais aqui. Logo, logo a gente parte e vai seguindo o mapa fora aí. Pra ver se eu consigo hoje, até mais ou menos umas 11, uns quebradinhos aí, a gente fazer pelo menos uns 50 abates aqui com esse equipamento, tá? Vamos ver se vai ser possível. Contando machos e fêmeas, de preferência. Uns 30 animais machos. E uns 20 fêmeas aí. É coisa de gente doido. É coisa de quem não tem o que fazer. Sei de uma coisa, boa sorte. Obrigado. Acaba já perguntou se eu sabia atirar com ela ali. Eu disse a ele agora que eu não sabia nem atirar. Quanto mais com ela. Essa rota aqui de baixo aqui. Galera que tá chegando e não deixou o like ainda. Deixa o like aí pra nós. Fortalece o canal, seus meninos. Ajuda com like. É a gravada, né, Jeff? Não. É a normalzinha, né? Positivo. É porque ela é bonitinha mesmo. Gravada, não tem ela não. Aí é muita coragem, coragem em dobro. Bom, desse Discord de vocês é fechado. Bom, desse, a gente tem algumas regras ali no Discord ali. E a gente faz algumas análises aí, mas não é fechado não, tá? Só tendo cuidado aí com o Mickey. Algumas coisas nesse tipo aí, inicialmente. Então não é fechado o Discord não. Só dá um comando, exclamação Discord já aparece aí. E a galera tem ali algumas informações no início. Dá uma lida lá nas regras antes de entrar em call. Que no final dá tudo certo, seu menino. Boa noite, soldado. Passando para dar boa noite aos caçadores. Boa noite, Marcelo. Testando o rifle 3060. 3030, Marcelo. Tava enferrujando ali, eu joguei um óleo nele, joguei um veneno nas balas ali. Vamos dar uma volta aqui no mapa, tentar fazer base de 10 abates aqui e sair fora aí. Fazer. E tentar ser animais diferentes também, né? Até pra gente passar raiva, senão não tem graça. O bom vai ser atirar e dar corpo, dar 10 tiros em um animal pra cair. Ô. Quero fazer alguns testes aqui. Vou tentar acertar a cérebro de algum orelha seca aqui. Vamos ver o que dá para fazer aqui. Se o Doc liberar os bichos para nós, eu agradeço. Quando tô dando aquela viajada aqui na beira de estrada.
E coisa boa. Acaba já queria que eu atirasse até nos lince. Foi não, moço. Tô brincando. Aquela muniçãozinha quase pequena, né? É. Se engane não, meu filho. Pra derrubar um cervo vermelho, ela não é tão pequena assim, não. Quer dizer, é ética, né? Ninguém sabe se derruba. E derruba uma caixinha completa. Será que a 303 é mais potente que ela? Acredito que sim. Aqui no jogo você fala, né? Isso. Dependendo da distância também. Não vou fazer abate longo com arma dessa aqui não, que é tempo perdido. Eu tirei em alguns chitais ali. O bicho mais frouxo que eu vi pra cair com ela foi o canguru. O canguru caiu. Até as cabras estavam correndo um pouco, mas derrubava. Cabrazinha ali, cerca de uns 250 metros, eu derrubei cabra lá. Não no, com um tiro só, sabe? Dava pulmão ali, elas corriam. 200 e uns quebradinhos de meta e caía. Chamou o primeiro animal aqui. Vamos ali no giro da torre. Primeiro disparo então vai ser de baixo pra riba. Fiz o outro. Tentar fazer um pipoco aqui no local da preta, mano. Meu Deus. Volto já aqui, seu moço. Positivo, Peu. Tá, vou ficar por aqui. Primeiro animal chamou, vamos aguardar. Tirar ali na... entre as mãos dele ali. Não sei se atira na altura do pescoço ou já tento um... acho que eu vou tirar na altura do pescoço igual a gente atira no... no cauda branca com a 243 pra mim ver o que que dá. Linha de pescoço mais peito. Tive a oportunidade. Você tem LF6? Tenho. Eu cacei só um animal, pra ser sincero. Tá novo e um rifle. Novo e um. Só foi um disparo e foi, se eu não me engano, foi numa costa, eu acho. Sim. Vou tirar aqui na linha dos 60 metros, mais ou menos. Vou até um pouco mais próximo e a gente vai aumentando os desafios pra ver se vai... ui, de 60, de 80 metros para baixo. A mesinha chamou também. Bora ver o que que dá, seus meninos. Caçadinha hoje com a... o riff de alavanca 30-30. Curiosidade para ver como é que tá esse riff. Um dos melhores rifles do jogo aí, galera. Aqui vale cada centavo que você gasta nele. É ou não é, F6? Responda, F6. Rapaz, é uma pergunta difícil de responder, eu te acho. Isso aqui, mas, né? Mas compensa. Compensa, pô. Compensa. A gente brinca com ela e tudo mais, mas o segredo é respeitar ela, viu, mano? É, né? Tem que respeitar, né? É, nem acreditar. Você cuida dela, ela cuida de você. 300 metros dá pra fazer um pipoco fatal ou não?
Não. Eu não arrisco, não. É que nem a 303 lá. É só de 100 metros pra baixo e é tosse, cruzando os dedos pra acertar. É, verdade. O cara achar o... um high score aqui, pode encostar. Deixa o bicho encostar mesmo e soprar no peito dele pra tirar. Não correu risco. Uma caldinha preta pra ali, mas... agora sem movimentação. Não chamou mais. Vê se ele vem encostando. Vamos aqui no giro da torre. Se ele pegou muito pra esquerda, pra ele sair pra direita, na verdade, pra ele sair aqui em cima. Queria fazer esse disparo aqui meio de baixo pra cima. Mas não tô vendo jeito desse orelha seca, não. Dá uma olhada. Como quem não quer nada. Então, agora chamou. Ixi, tá na torre. Inchadão. Se amarrou pra vir, não sei se travou em alguma árvore. Tô vendo a torre ali, mas... sem visada dele. Tô vendo a torre bem aqui, ó. O pedacinho dela, ele tá na parte do campo, um pouco mais à frente. A torre tá marcando cerca de 100 metros. Então, um disparo frontal entre o pescoço e o peito dele. Aqui não tem mira. Pelo binóculo já dá para ter base, que já deu uma melhorada. Aqui eu tenho uma linha de 50 metros. Vou dar mais uma chance para ele. Vou chamar de novo, vou ficar por aqui. Na verdade, eu já chamei, vou aguardar mais um pouco e vou ver se ele aparece por ali. Hoje não é missão, hoje não é competição, hoje é só a gente brincar um pouquinho com a 30-30, beleza? Com 30-30. E é isso, galera, hoje tá mais de boa. Pela maldade aqui do Caldinha Preta. Ele vai dar as caras. Mais de 10 minutos já esperando. Chamou de novo. Tô aqui com... andou mais um pouco. Tá bem do lado da torre agora. Daqui a pouquinho ele dá as caras ali. Se eu consigo pegar algum visual dele ali. Tá aqui um pouquinho. Acho que aqui já dá. Isso. Nada ainda. Mas tá do lado da torre esse orelha seca. Um pouquinho de demora, né? Pra movimentação desse animal. Breno B7. Breno, por conta da sua ausência, tá? Então, toda a galera que a gente tirou lá do servidor, ontem eu tirei, eu mesmo. Foram mais ou menos umas 20 pessoas ali, a galera só entrou e não teve nenhuma atividade. Por isso a gente vai retirando, tá? Então, não é só entrar não, beleza? Tem que entrar e ter atividade lá.
Só entrou uma vez, saiu, aí não voltou mais, aí vai ficando de F. Comunicação. E no teu caso também tem a questão do jogo e tu não tá conseguindo jogar, Breno. Beleza? E pra qualquer um aí, qualquer galera que chegar e não tiver atividade ali no Discord, a gente tá fazendo esse processo aí. Tá nas regras lá, beleza? E boa noite pra tu também, seu moço. Tô de volta. E aí, seu menino? Rapaz, você acredita que esse caldo preto ainda não deu as caras aqui? Tô vendo aqui. É normal um negócio desse? A gente tá fazendo um... Se diz, é um esconde-esconde danado, né? Cara, eu não sei se é só pra mim, o que que acontece, não. Um negócio desse, não. Não sei o que acontece, seu menino. Parece até brincadeira, viu? Esse bicho tá lá na torre, lá, ó. Fica parecendo até um high score. É quando você bate a vista, fiote. Não tem menos de 20 minutos pra um bicho desse não encostar aqui, não. Agora que deu as caras ali, ó. Vi só balançar de cabeça dele ali, ó. Ó. Animalzinho de 80 a 100 pontos. Na linha dos 50 metros aqui. O rifle é o 30-30, que é o desafio, tá, galera? Tá utilizando. Deixa ele só virar aqui pra mim, ó. Vou tentar fazer linha do pescoço dele ali pra ver se... Se vai funcionar esse disparo. Distância curta, tá? Não, puxar um pouco o zoom aqui pra vocês. Deixa ele virar aqui, quando ele parar, preciso que ele pare, tá? Tá vindo a fêmea aqui do meu lado, não tá? Tá. Ó, ó. Mas o alvo é ele. Que esse bicho tá indo pra ali, mano? Ah, tá. Vamos lá, fazer a linha do pescoço. Saiu ali na frente, ali, ó. A gente manda, senão a fêmea espanta e aí espanta ele também. Saiu, isso aqui tá uns 40 e poucos, 30 e poucos metros. Parou não. Ele vai espantar a fêmea aqui e a fêmea vai espantar. Pegou o intestino, tiro de frontal pegando o intestino. Isso aqui não dá nem... Eu acho que deu intestino. Isso aqui não dá nem 20 metros, eu acho, mano. Ó, deu mais. Olha como é boa a arma. 27 metros. Começamos, seu menino. Eita coisa boa. Você não deu corpo. Você tá doido, seu menino. Olha isso, cara. Não fura não, mano. .46-62. Até que ele tá sangrando bem, tá? Mano do céu, mano. Onde foi que eu fui me meter, cara? É bucha, seus meninos. É bucha, o equipamento é bucha. 27 metros sai é pro orelha seca bambear e deitar-se, moço. Já parou de sangrar. Disparozinho a 27 metros. Ver se vai ser necessário corrigir o... Fazer mais um pipoco.
Mas não fura, não. Frontal já não dá, hein? Acho que se eu tentar fazer um cérebro aqui, é corpo também, mano. Não vai furar o crânio desse inchado a cega, não. É que nem na China. 8h49. Cara, que desafio vai ser fazer os 1000 abates com esse equipamento, viu? Só se for um animal bem mais mole mesmo. Pra não tá passando raiva. O desafio vai ser bom. Isso andou pro outro lado, será? Ele pegou um pouquinho pra esquerda. Pegou assim, ó lá. Brabo, brabo, brabo. Viu? Tiro minha réplica, menos pulmão. Você viu aí? Na verdade, eu queria. Geralmente, quando você faz um tiro desse aí no calda branca, dependendo da arma, é coração. Ele bate ali na omoplata dele, sabe? Não sei como que ele aparece e pega o coração dele ou o pulmão. Acontece muito. Pra não fazer aquele tiro retão logo mais abaixo, sabe? Tá ouvindo aí, seu menino? Tem que me dizer se tá ouvindo, senão às vezes eu acho que não, que tá e não tá. Meu Discord tá meio doido, cara. Pegou o corpo livre, livre. Olha aí. Olha aí, ó. Olha ele. Olha ele. Nem furou, cara. Ave Maria, seu menino. 26,8 metros, cara. Próximo tiro eu vou tentar fazer aqui na região do bucho mesmo, do fígado. E vou tentar fazer um disparo aqui também com o animal de costa. Tentar furar aqui, ó, essa parte mais mole dele aqui, tentar o vértebra ou o cérebro, pra ver se compensa. Meu Deus, mano. E é um animal pequeno, cara. Se fosse um animal maior, já viu, né? Animal maior aqui, não sei não, viu? Fico imaginando por que isso daqui a balística dela é tão assim, né? É como se fosse um impacto nela. Mas não. Mas se fosse pra ser próximo, não era pra ele cair um pouco mais. É. Deixa eu ver quantos metros deu mais ou menos aqui. Ele fugiu cerca de 200 metros. Olha o tanto que ele correu. Tá maluco. Um bicho maior, 450 a 500, ó. Vamos ver se eu encontro. Ele correu uma média de 500, de 200 metros ele correu. Ela é como se fosse um revólver a mais de 100 metros, sei lá. É. Que não tem eficácia, né? Isso. Tipo assim. A força dela. Assim. Tipo aqui, ó, ela para alguns outros animais, é, as cabras, sabe? Eu vi uma dá para tirar, sabe? Distância mais curta, o canguru. Dá para fazer uns pipoco. Aquele animal tem 470 quilos ali, ó. Eu vou atirar nesse animal, tentar acertar o bucho dele. Vou meio que pular aqui, dar mais uma chamada. Eu vou tentar furar o fígado dele ali. Literalmente eu vou tirar no meio da barriga dele. Com a distância aqui de 50 metros. Pra me ver. Aqui é outro pipoco, aqui é a mesma coisa que eu tava vendo. Eu tô achando que eu vou pra outro mapa, aqui não sei o que, mas não vou não, viu? Vai ficar por aqui a caçada.
E o tempo que eu vou perder procurando animal não vai ser pouco. Eu vou de encontro a esse animal aqui, vou tentar fazer um tiro meio na diagonal, sentido o bucho dele ali. Ver se eu não pego nenhuma resistência, né? Pra ver se dá um intestino e se esse animal cai um pouco mais rápido. Tem coragem, Pel? Rapaz, tem que ter, né? Meu teastar enfrentar, que é bom. Olha, naquela situação ali, ó, 70 metros. Se fosse, era coração, cara. Sei lá, cara, fazer linha de coração ali era pra furar, mano, eu acho. Não sei se é muito. Será que se o cara colocar, ó, tem um bicho maiorzinho ali pra trás? Eu vou passar perto nesse jogo hoje, eu vou. Olha. Ainda bem que não tá com a formação de trás ali todinha, porque é o tamanho daquela ponta principal ali, mano. 430, olha. Se tá completa o restante da gada desse bicho aí, eu ia ver coisa feia, viu? Eu vou nesse da frente que é o maiorzinho, então vou correr esse risco. Deixa ele passar aqui na meio que de lado, se ele não perder interesse no meu chamado. 50 metros tá marcando pra mim ali, ó. Já é posição pra tiro. Já baixou um pouquinho. Vou fazer esse tiro diagonal no bucho. Pra ver se eu furo as tripas dele. Ó, perdeu interesse. Tá vendo aí, seus moços? Quando a gente fala às vezes sobre o chamado de alguns animais, os caras falam, só chama uma vez, vai. Esse aqui vai cair no, na P, ó. Olha esse disparo aqui, ó. Isso aqui é interessante, ó. Tirei no bucho. Pra frente, ó. Só é um, viu? Vamos ver. Passou aqui, rodou pra lá. Parece que não fez nem cosca no bicho. Deu só aquela... Ah, errei, cara. O Elk não pode? O Seivo Vermelho pode, o Elk não? Eita, moscou. Mosquei mesmo. Mas mosquei mais por conta do Seivo Vermelho. Questão de peso, né? Positivo. Rapaz, vacilada, viu? O outro lá, ó. Vamos ver onde pegou aqui o disparo. Ainda bem que não é high score. E se fosse? Ia ter pra onde correr, não. Pois é, ainda bem que não é high score. Eu sei arma de qualquer jeito. Mas furou, viu? Furou, pegou o intestino. Foi onde eu marquei mesmo. Menos mal. 59,75. Correu bastante, 9,6 agora. Tem mais ou menos umas 9,12 ou até mais um pouquinho ele cai. Tem um outro ali já pronto para. E o raio de espanto dele é, correu agora, quem me viu. Espanto dele é que eu queria saber. É de pena, vai morrer, mas não é ético, tá, galera? Vou me confundir com Seivo Vermelho. Por derrubar Seivo Vermelho, achei que o Elk ia ser de boa. Então o Seivo Vermelho chega uns 300 quilos, não? Uhum. O Elk passa de 400? Sim, esse aqui já saiu já bem pesadinho. Na verdade, ele tá dizendo pra mim aqui que é dos 200 quilos abaixo. É o que é, 220, é o que é o Seivo Vermelho, a gente vê lá 215, né, 220, 200 uns quebradinhos. Ele pega nesses pesos aí. Então aqui praticamente seria caçada de, para animal maiorzinho, porte maior, cauda branca, cauda preta. E coiote.
É isso? Dentro desse mapa em Whitehurst aqui. Eu vou pegar esse animal, vou cair aí um pouco mais pra baixo ali, tentar derrubar mais um cauda preta e a gente segue. Pra ver como é que ele vai se comportar aí. Só pega esse animal pra não ficar à toa. Ó, chamou. Vendo que ele passou aqui. Segurar o rastro desse orelha seca. É, seu moço. Eu perdi a movimentação do Elk. Será que um disparo desse então é melhor pros servos? Acredito que sim, hein? Era, basicamente a gente vai fazer um estudo, então acho que a gente procurando ali a melhor forma de estar atirando nesses orelha seca. Vou tirar no bucho de um para ver como é que fica e depois vou tentar tirar no cérebro dele. Seu moço saindo daqui, viu? Já vai, Pel? Vou ficar de dormir aqui. Valeu, seu menino. Acompanhar a live aí até pegar no sono. Beleza, é nóis, tamo junto. Valeu. Boa noite aí. Boa noite. Vou abaixar aqui que eu não vi pra onde esse caboclo foi, não. Com dois rastros aqui em mãos. Ó. Só uma olhadinha ali. Ali é o outro e tem uma fêmea logo mais abaixo. Deixa eu chamar. O bicho já tá bem em arisca ali, bem atento. Ah, Santana, boa noite, soldado, e a todos da live. Boa noite, Santana. Ó, o Santana chegando aí. Fala, Santana. E aí, soldado, beleza? Bom e gordo. Tá certo. Vocês? Boa noite, Santana. Certo. Ah, Valdeci, esses bichos tomando tiro no coração e pulmão estão correndo após mais 250 metros, creio que já é o bug que jogo novamente. Pode ser, viu? Apesar que pulmão ou coração, necessariamente esse bicho não tem que cair no ato não, tá? Às vezes perfurados os dois pulmões, acontece de cair. E tem uns outros animais que correm um pouquinho e caem, né? Coração sim, é pra cair de bater e cair. Por acaso que ele mas... não vai lá, é pulmão ou coração. Ou coração, exato. Questão de correr os 200 e poucos metros aí já... Pode ser que tenha perfurado um pulmão, tem que observar. Vamos ver aqui se a gente tem a oportunidade de... fazer essa análise aí também. Apesar de que não tô com o rifle mais indicado para isso, mas tudo bem. Tô com um rifle aqui que atirei a 26 metros e não nem furou pulmão. Se bem que tem que atirar de lado também para ver, né? F6. O bicho tá trotando lá, cara. Esse chamariz meu tá quebrado. Que eu vi o bicho passar ali do outro lado no... Na minha esquerda, bem aqui assim, mais ou menos, ó. Essa região aí, correndo, trotando. Santana, tô aqui fazendo estudo com a 30-30 hoje, passando raiva. 30-30? Sim. Eu queria tirar. Você viu? Pô, tá querendo atirar só no machinho ali, mas... Eu não tô vendo ele, tem umas fêmeas aqui do meu lado, tem o Elk aqui também. Achando que eu vou atirar nessa fêmea. Será que um tiro na fêmea assim frontal dá cérebro? Opa, quem veio? Pra festa. 145, 170.
Ó. Vou atirar aqui, ó. Mais um pouquinho de lado ali, ó. Ó. Tirei não frontal, tirei meio que onde a gente às vezes atira ali pra pegar uma pata e descer pro pulmão. O bicho não fez jeito de que sentiu muito não, viu? Deu uma descidinha bem pouquinha. Esse animal um pouco maior. Isso não é um rifle não, isso é uma máquina. Uma máquina mortífera. Vamos ver se vai dar corpo também. 26 metros deu, quanto mais esse aqui. Era só pra não ter olhado a distância, mano. Esse furou. Esse furou. Esse aqui furou. Pulmão ou coração. 99 a 99, né? Primeira saída aqui. Vamos aguardar. São 9 e 22. Por que tu não pegou o Elk? Bicho bonitão. Porque a arma não é ética, o... Valdeci. Acabei de fazer um disparo no Elk ali que eu esqueci. Não é ética 30-30 pra ele. É de alavanca, né? Positivo. 45-61. 45-61. Ó, tá correndo fêmea ali embaixo. Já vai servir pra teste também. Então tudo doido lá embaixo. Lá, ó. Próximo a ovo. Bagulhete ali. Mezinha, assustadinha, vou tentar dar cérebro nessa bichinha aí. Ó, pelo menos furou aqui já, viu? Será que foi um mau tiro naquele primeiro ali? Você deu uma olhada? Não, pela onde tu mirou ali, pelo menos essa mesma mira aí, só que muito mais perto, né? É, só que aqui, essa daqui eu puxei, a mira foi mais pra esquerda, viu? Eu fiz, eu não fui no mesmo ponto não. Esse eu atirei bem aqui, ó, vou mostrar pra tu. Eu só tirei nessa linha de cá, ó. Só que ele tá ao contrário, ó. Onde tá essa mancha meio esbranquiçada aqui, assim, ó. Mas de lado no pescoço dele. Vou tentar pegar ele aqui e mostrar pra você se... Vou ver se furou. Pera aí. 50 metros foi a distância. Talvez pode ser a questão da distância também. Ver se perto demais... Aquela minha hipótese que eu te falei, que eu acho que é, mas é pra impacto, né? É, olha lá o que eu falei, ó. Ele tava de frente, ó. Tá vendo? Não atirei rente com o pescoço dele, não. Olha lá, ó. O lugarzinho da perfuração. Atirei mais de lado do que. E aí, ó. É. Com certeza tem que pegar um da mesma distância, né? Ou menos. É. Pra quem puxando um pouquinho mais pro lado, nem pra tirar desse daí. Que não atirei nesse, né? Porque mesmo eu puxando um pouco. É, não, ele foi aonde eu mirei, sim. Eu ia falar que tinha modificado ali, mas não. Ele caiu bem mais rápido, né? O mãozinho foi pro pau. Eu tô com um bicho ferido aí nesse mapa aí. A bala, se pegar no chifre, será que quebra? Rapaz, acho que não, acho. Ai, ai. Boa noite, seu menino. Hoje estamos fazendo teste aqui, seus meninos, com a 30-30. Estamos no 1-1, né? Não 1, F6. A arma ética aí pro animal. Caso o calda preta 1, correu, deu corpo, caiu lá adiante. Mas e o gostinho do cara tirar uma distância maior nessa sêmea, mano? Tem uma bem aqui. Pelo visto tem mais calda preta por aqui. E aí, Santana, como é que tá, seu amigo? Sumiu esses dias? Foi, cara.
Meio assim, né? Que de vez em quando você aparece mais cedo aí com os meninos, né? É. Mas a noite mesmo tava um pouquinho corrida aí, aí não dava pra aparecer. Já saiu da casinha do cachorro? Já. Saí ontem. Positivo. Ela só pega a mira da 3006. Positivo, pelo. Tem essa arma, Satantu? Eu não, rapaz. É, do tanto que eu vejo os caras comentar sobre ela, eu não me atentei em pegar ela ainda não. Pode ser que eu pego daqui pra frente, né? É como disse o Jeff também, eu peguei ela, mas foi só pra missão mesmo. Só disparei um tiro com ela, foi dois no máximo. Vai depender da raiva que eu passar hoje, Satana. Tô acompanhando aqui a live também, né, cara? Aí vai dependendo dessa raiva aí. Se eu vi que não tem rumo, você já para. Rapaz, distânciazinha de 50 metros aqui deu bom. Vou pegar mais uns 50 metros pra ver. E aí eu vou subindo pra ver a bagaceira, entendeu? Mira no meio, Jeff. Nem tu mirou naquele lá de 26 metros. De novo? Sim, pra ver se ele vai passar reto no rumo dos pulmões dele ali ou se vai dar corpo de novo. No 50, né? Numa base, né? Base de 50, aí, né? Isso, aí a hipótese do impacto da munição vai contar, porque sim. É como se fosse bala macia, né? Ela vai, mas não vai destruindo os órgãos, só vai naquele rumo. Sim, sim. Que nem a ponto 17, no caso, né? Sim. Se der um tiro ali meio de lado com o pulmão, ele vai dar só corpo, mas não dá pulmão. O jogo tá ajudando, vamos ver. Tomou mais um. Eu vou ter a base aqui pra gente pegar mais uns 50 metros aqui e fazer o encontro do pescoço com o peito de novo. Você falou, tenta dar coração logo. Não, tenta ir passando entre os dois pulmões, como se fosse. Sim, no meio certinho. No, naquele peito. É. Como a gente de costume que a gente acerta no calda branco, né? Pra fazer. Sempre pega um ou dois pulmões. Sim, sim. Literalmente fazer o meio dele ali e sentar ali no aço. Isso. Porque aí se der corpo, aí pronto. Aí a minha hipótese tá concretizada de que ela é só como fosse um ponto 17. Ela só vai em linha reta, não perfura de impacto não. Agora isso a gente vai estudar pra ver a questão da distância também, né? 50 metros, depois eu vou subir pra ver a brincadeira, como é que vai ficar. Tentar mais uns dois disparos acima dos 70 metros logo de cara. Esse anti-odô ajuda mesmo ou é só caô? Ajuda, seu menino. Olha ele aqui, ó, já tá até próximo demais, eu acho. Deixa eu ver. Putz, não vejo, não consigo. Agora acho que vai, agora foi. Já tá 38 metros. Tentar me afastar aqui. Se ele não perceber. Tá vindo uma fêmea mais atrás, ou é um outro machinho menorzinho. Acho que não vai dar coisa boa não, viu? Vou fazer daqui mesmo, mano. Ele vai andar, já tá cheirando lá, ó. Olha, né? 30 e poucos metros. Ah, mano. Aí não vai dar pra gente tirar nossa dúvida, não, mano. Aqui tá praticamente o mesmo tiro, entendeu? Ele vai fugir. Estamos disparando entre o. Eu puxando um pouquinho de lado, já. Negócio tá aqui lá. Do primeiro? A distância mais curta ou mais de lado? Isso. Só que um pouco mais de lado. Que tentar acertar aquilo lá. Pera aí que eu tô conseguindo me afastar. De qualquer maneira, ele vai vir aqui pra onde eu chamei, né? Então vamos ter calma. Ele vai vir pra onde eu chamei, eu tô conseguindo me distanciar. Porque esse animal é bem arisco, mano. Cada preta é. Coisa do capiroto. Tentando tirar a visão dele aqui, mas ele tá esperto. Acho que aqui já dá, hein? Vamos ver aqui. Ele deixa. Comporte-se. Me olhando, 40 metros. Pode ser? 40? Lado, 40 lateral? É. E 50 reto? 50 reto ou lateral?
Certo. Então lá vai. Tô na base dos 50 aqui, quase. Oi. Ele já ajudou demais. Retinho lá, ó. Retinho, ó. Entre os dois. Caiu. Ixi, tio. Aí lascou. E agora? Será que é isso mesmo? Distância, é? Os 50? Próximo demais da coisa ruim? E pelo menos a distância. Hã? Ouvi um tiro. Aí tava quantos metros? Ixi, base de 50, deve estar uns 48. 46, eu acho, sei lá. Ó, sei daí, tá. E ele é um animalzinho já médio, sabe? Pra poder ajudar, ainda tem isso ainda. Olha lá, ó. Olha o ambiente. Foi no mesmo ponto que o outro, não foi, F6? Mais ou menos, deixa eu olhar que eu revi aqui um pouquinho aqui. Sim, acho que foi quase no mesmo ponto. Encontro do pescoço com o peito. Olha lá, coração e pegou. Fígado, deu 46 metros. 162 pontos, animal médio. Animal médio. Não sei se eu tento fazer um disparo agora lateral pra ver. Vamos ver. Vambora. Jeff, o tiro foi quase parecido, só que o outro lá estava em movimento ainda. E estava descendo. Aí ficou então, um... realmente considera-se que realmente pegou o corpo mesmo. O de lá, né? Isso, ele tava em descida enquanto disparou o tiro. E não tava literalmente nesse daí, esse aí tava bem em pé na tua frente. Sim. É, vambora. Tentar fazer um disparo mais longo agora, de preferência numa fêmea. Eu acho que acima de 70 metros vai dar. De 70 em diante vai dar coisa ruim. Um disparo frontal. Dá pra ver, né? O que, que o jogo guarda pra gente aí? Se tem como a gente ter a oportunidade de mais um pipoco. Mas... oh, caiu. Queria dar uma olhada se eu achava o animal que eu feri. Mesmo desqualificado. Vou por aqui que mais na frente tem outro campo. Mano, sincero, eu queria pegar um disparo aqui a uns 80, 90 metros e seja lateral e ele pegar pelo menos um pulmão, saca? Aí poderia considerar um rifle pra gente estar fazendo esse disparo. Não sei se tem alguma queda. Até agora, cada tiro foi... não precisa dar dois tiros não, né? Então são três cauda preta. Um pegou o corpo e dois, um pulmão e o outro coração, né? E o outro é o Elkzinho que tá na salgada aí. Disparo o animal perdido aí. Yasmut Gameplay, boa noite caçador, boa noite Yasmut. Espantei bicho aqui agora. Confiando nesse... esse campo mais aberto aqui. É, seus meninos, hoje
Hoje aqui estamos em fase de teste com a 30-30, seus moços. Um dos rifles aí bem comentado negativamente por muitos. E a gente está aqui enfrentando ele aqui para ver se consegue alguns abates. Eu tenho um pouco mais de 128 abates com ele. Mas confesso a vocês que foi animais pequenos, como cabras, os cangurus. Inclusive canguru a distância média eu consegui fazer bons abates, até porque eu já fiz vídeo aí no canal testando esse rifle, né? Tem vídeo aí. Tem caçada com ele em live também. Só que com um propósito mais de abate mesmo. E esse aqui a gente tá em live usando o rifle com o propósito mesmo de estudar aí para ver se a gente consegue encontrar uma distância mais adequada para ir mapeando esse rifle aqui, tá? E aí vai. E as multi, agora vamos caçar canguru no The Hunt Call of the Wild também. Positivo, eu vi lá as notícias lá do novo mapa, seu menino. A galera tá bem ansiosa, né? Oi, saudável. Oi. Um Elk das montanhas dá um 12 pontas. Ele tem que dar acima de 300. Rapaz, não é bem uma base assim de que a gente vai tirar, não, sabe, Santana? Que você pode achar um bicho bem pesado com poucas galhadas, mano. Com menos. Principalmente Elk das montanhas. Eu que já participo de competições dele. Geralmente os que estão com peso mais interessante, eles têm a galhadinha. Não é tanto assim, não, sabe? Sei como é que é. Acontece muito. E às vezes acontece também de ser o contrário. Talvez tem tanto peso quanto galhada. Não tá dando mais pra gente ter uma certeza. Aqui tem zonas de necessidade também? Não. Aqui é mais simulado assim, eles não. Até a gente vê regiões que a gente percebe que o animal às vezes está numa região mais comendo, né? É, a gente vê ali, às vezes, um animal na região de área de água, né? Às vezes dormindo, mas ele não faz que nem lá não, o Yasmuth. Ele não traz aquelas informações ali que o pessoal considera um mais simulador e o outro mais arcade nesse quesito aí, né? Quando eles falam. E lá geralmente o cara marca as zonas, né? Fica toda aquela marcação e tal. E nisso, aqui no Classic não tem, mano. Ó, 80 metros uma fêmea. O que, que é isso aqui? Nada. Então, intestino ou pulmão? 80 e poucos metros. Mão? Miséria, né? Tu que vai atrás, né? É que eu tiro que qualquer pessoa vai mirar. Nhe. Área seca, o bicho virou. Tá menos agora. Vamos ver. Cai, filha. Cai, por favor, por favor. Murchou muito a orelha. Murchou bem a orelha. E ainda a bichinha chega. Vamos lá. Ah, entendi. Bem mais simulado mesmo. Bacana. Salve, Alanzinho. Voltei a jogar hoje. Tava com uma saudade. É, seu menino. Ontem teu nome foi de F aqui do disco, viu? Foi bem ontem. Demorou. Tem que fazer todo o processo de novo. Ontem foi bem uns 20 pro pau ontem.
Yasmuchi, o Way of the Hunter também é um pouco mais simulado, mas o Classic é mais simulado de todos. Zemaya King, boa noite a galera que tá chegando aí, galera que é nova no canal, seja bem-vindo. Cara, a sala tá aberta aí, precisa ser amigo do soldado aqui no jogo, mano. Tenta fazer a... Agora eu tô com base aqui pra tá de mapa em mapa, tá? O Zemaya King. A gente tá fazendo um estudo aqui com a 3030, daqui a pouco eu já vou tá indo pra outro mapa e assim vai. Mas aproveita já pra mandar aí o convite e amizade. Tá o mesmo nome do canal, Soldado Jeff. Beleza? Ó, furou o Santana mais F6. Agora foi menos de 80, tá? Uns 70 mais ou menos. Tá certo, eu não tô tendo muito tempo pra jogar aí, não faz sentido eu ficar mesmo. Quando eu tiver mais um tempo pra dar uma atenção aí, sim, eu entro no Discord. Beleza, Alanzinho, tranquilo, mano. Eu acabei de ver sua sala aberta lá no jogo. Tá aberta mesmo, seu menino. Agora tem que ser amigo do soldado. É isso que eu tô dizendo. Seu moço. Ô, oh, acabei nem olhando, né? Que bosta, mano. Pegou um pulmão aí, né? Não vi. Meu Deus do céu que eu não vi. Beleza, daqui a pouco eu dou uma olhada lá, Zé Maia. Pronto, seu menino. Mais um puxão. Foi uma fêmeazinha. Distância de sei lá quantos metros. Acho que mais de 70. 78. E viu se pegou os dois pulmão? Homoplata e pulmão esquerdo. Furou um, né? Tira mais um pouquinho de diagonal também, né? Não foi um disparo que a gente programou. É, mano. Assim, 70 metros fêmea, beleza. Já viu que deu pra, né? Eu acredito que essa base que a gente tá tomando entre 100 a 50 metros vai dar coisa boa. Vamos fazer um teste aqui com distância um pouco maior. Agora, eu não tenho coragem de atirar num machinho com essa distância, não. De 100 metros, não. Vou atirar aqui por estudo, né? Não vou mentir pra vocês, não. Um machinho já ficaria com orelha. Um pulgue atrás da orelha. Mais embaçado, né? Acho que sim. Vamos ver. Vou ver uma fêmea aqui. Deixa eu ver o que, é que ela vai arrumar da vida dela. Vai que ela me dá uma oportunidade de uns 100 metros aí. Vamos ver. Vai dar coisa boa, Pio? Pio tá confiante. Deixa eu ver o que, é que a menina vai fazer ali, ó. Ela vai parar em alguma distância boa aí. Na mata ali, tá na distância, mas não tem visual bom pra tiro, não. Tá bem aqui, ó. Mas não enxergo nada. Deixa eu ver aqui se eu vejo alguma coisa. Vejo nada. Nada, nada, nada. Negócio que quando o cara põe um binóculos não vê, né? Tô vendo a sombra dela lá embaixo. Deixa eu ver se é. Dá pra ver, não. Eu queria ver uns 100 metros aqui. Já dava pra gente fazer um teste ali, mas... A posição ali tá horrível. Deixa eu ver essa outra que chamou aqui. Vou chamar. Puxa ela aqui, ó. Ela tá me olhando, ó. Bicho esquisita, mano. Essa camuflagem do croco aqui tá servindo de nada. Aqui não pegou não, cara. Tô fora. Na área. Não tem árvore, não tem nada. Por isso que ela viu fácil.
Você chega, tava durinha me olhando, mano. Ah, deixa eu ver aqui a pedido de amizade do rapaz ali. Vamos enxergar a vida dele. Qual o nome de caçador, seu menino? The Hunter, Gabriel Boni. Tem um monte de cara que eu não conheço aqui. Dick C5. Zé Maia King. Os caras mudam tudo o nome, né? Brasil Hunter, Marcelo Joga. Olha o Marcelo Joga ali, ó. Vou pensar se eu aceito Marcelo Joga. Marco 09. Martim. Decante, Borges, só o Borges, ó. Aceitar aqui o Borges. Salim, The Hunter, Gabriel. Tô esperando um nome aí confirmar, ó. Você tem o Marcelo Joga ali. Tem os meninos que tá aqui pelo Discord. Dick 5 é eu. Dick 5 é o... Valdeci. Dick 5. Acho que o rapaz já até saiu da live aí, né? Ó. Já foi, tô saindo. Vambora. Até que chamou outro bicho aí, ó. Tá praticamente no mesmo ponto. Vê se ela me dá uma atenção. Galera, hoje é ligada no 220, né, mano? O cara falou ali agorinha, já não vi mais. Sumiu, vazou. Ó, 80 e poucos metros aqui, ó. Tô confiando, tá? No riflezinho. Vou deitar aqui, ó. Deitar não, vou ficar aqui agachadinho, ó. Tenho coragem o quê, seu menino? Esse no medo. Aqui, onde eu chamei aqui, vai dar... Deixa eu ver quantos metros dali. 120 e poucos metros, vamos lá. É. Que eu não vou chamar não, senão fica muito... Talvez eu perca o visual dela ali. De onde eu quero ir. Será que de lá eu vou ter visual nessa baixa aí, mano? Acho que não, hein, mano. Que a negativa ali, o ponto não vai dar coisa boa, não. Tem que ser daqui mesmo. Ali tá com a impressão de que eu não vou ver. Sua live também é feita na Twitch ou só no YouTube? Eu comecei a fazer umas lives por lá, o Valdeci. Esses dias eu dei uma parada aí, mas de vez em quando eu volto lá com algumas lives, tá? Mas a base mesmo é por aqui pelo YouTube, seu menino. Esse animal aí eu vou tentar fazer o tiro de cérebro pra ver. Se ele for lá no lugar que eu quero. Acertar o cérebro dessa orelha seca aí. Ela... Só coragem mesmo, já. Eu tô. Não é pra teste? Não tem que... Alguém não tem que sacrificar? Já tá bem aqui, ó. Ela abrir ali que você vai ver. Só não vou fazer assim de frente, né? Vou deixar ela de costa ali e sentar o samango nela. Ela passar ali que você vai ver. Um tirinho dentro do ouvido também. Acho que dava coisa boa, não dava, não? Hã? A opinião se divide. Meu menino.
Mas tá bem aqui, ó. Deixa ela sair ali que eu vou mostrar pra vocês ali. Deixa eu ver até a distância que vai dar mais ou menos. Logo, tá numa linha ali de 50 e poucos metros. 60 e pouco metros mais abaixo. Aqui nesse trecho aqui dá uns 50. Ela travou aqui no... Aí, foi. Olha lá, ó. O disparo aqui tá pra ser dentro do ouvido, ó. 50 metros. Confia, F6. Dentro do ouvido, F6? Eu não arrisco, não. Ah, fica mexendo, mano. Eu, em minha parte mesmo, meu irmão. É aqui, ó. Dentro do ouvido, paizão, ó. Peraí. Ah, filha de uma égua. Bater e caiu, pelo que eu tá dizendo. Pior é maldoso, mano. Pior que ela virou pra cá, mano. Aquilo ali eu não... Aqui eu sou a mais... Nunca eu ainda arrisco, mas assim... A porra, eu vou atirar assim, ó. Dentro do oi dela aqui agora, ó. Ela não para. O dela tá falando, confia e sorrindo. Ah, o ruim é que ela encostou mais, tá abaixo dos 50 metros. Aí faz medo. Mas vamos ver. Tô aqui pra pagar o preço. Vamos lá. Deixa ela vacilar ali. Ó, será que passa um tiro aqui? Entre a árvore e o... Ei, filho do craque, menino. Fiquei com medo da, não deixar dar hitbox ali, mas foi de boa. 40 e poucos metros. Os homens covardes, né, Pio? Aí, seu menino, ó. Vamos olhar aqui direitinho se marcou. Ó. Tirei bem no, na fonte. Na fonte. É, seu moço, se desliga, ó. Quando... Aí, ó. Tirei bem na fonte aqui, ó. Não dá erro, não. Olha lá, ó. A vértebra e o cérebro. Tirei da fonte certinho lá, ó. Se vai um pouquinho mais pra frente, eu tava lascado, viu? Aqui tem coragem, seu menino. Boa. Oi, soldado. Eu peguei um Elf de 371 pontos. 320 quilos. 371 de pontuação. Aí deu as 12 pontos. Acho que deu mais. Sua missão contou. Coisa boa. Ó, vamos atirar em coiote. E vamos atirar em cauda branca agora. Cauda preta já. O coiotinho tá bem aqui do lado. O coiote, eu vou tentar pegar esse aqui de susto aqui, que ele já tá parado ali na beira da estrada. Aí tem bicho aqui do lado. Cadê? Não vejo nada. Ele aqui, ó. Tentar primeiro um pulmão. Ah! Quem viu? Eu já... Esses bichos tá com esse problema, mano. Eu já vi com um coiote. Nossa. E um outro animal, que ele dá aquele... teletransportezinho, não tem? Caraca. Já vi nele e em outro animal aí. Vou me lembrar qual é. Aqui nem passou perto, ó. Cara, quando eu tava fazendo o evento, eu presenciei uma cena dessa também. Foi, né? Agora também, qual foi? Não sei se foi com o coiote. Deixa eu ver quem é, mano. Lobo. Eu vi isso no lobo ontem. Essa brincadeirinha aí. Coiote Matrix. Nada, seu moço. O derrota não tem essas coisas, não. Você é doido, né? O jogo é perfeito. O jogo é perfeito, seu menino. Nós é que enxerga diferente. Sim. Ele deu uma tela transportadazinha, mano. Como que tá no lugar e não tá.
Oh, perdi a oportunidade de um coiote aqui agora, servidor. Servir pra teste de perto. Tá só um pouquinho mais solto no mapa. Deixa eu ver pra onde que eu tô indo. E se eu tenho a oportunidade de atirar no Cauda Branca também. Aí daqui. Então nesse caso, qual seria o maior animal que ele tá derrubando? É o vermelho? Em porte? De pontuação é, né? Em peso também, né? Deixa eu ver. Mano, dureza eu acho que vai ser porco, né, cara? Os porcos. O javali. É que fura aquele crânio duro dele. 30, 30. Teste de fogo, né? Rapaz. Lá minhas dúvidas, viu? É, realmente vai ser o... ser vermelho mesmo, mas maior, mais pesadinho. Mas o porco também chega nesse esquilo aí, não chega não? O Java. Porco, até o próprio porco chega a 190 e tantos quilos. Mas acho que mesmo assim, por alguns quilos ainda o servo vermelho passa, né? Deles. Certeza. É, eu acho que pra furar bucho ele fura, mano. Se ele tá furando um bucho de um elk. Acho que o porco não vai ter o bucho tão duro assim pra... pra aguentar um pipoco dele não. Só tem que ver a questão da distância agora. Errar o tiro no coiote aqui e me ferrei. Mal que tinha perto, vai tudo embora. O Luna velha do Peu avisou. Epa, vai deitar. Simbora, vamos rodar mapa. O Luna avisou, não foi Peu. Ai, Thiagão hoje não avisou nada, sumiu. Fazendo o que aquele sapo? Tá online, hein? O etabate aqui tá longe de acontecer, viu? Tem que ter coragem. E tem caçador acertando o coelho a 300 metros com a .22. Aí sabe, viu? Aí sabem fazer proeza mesmo. Até medo desses caçador. Que coelho é, Valdeci? O
Consegue, F6, acertar? Negativo. Europeu, vixe. Tão tirando de cima de morro aí. Ainda tá é baixo esse daí. Parece que o povo ainda acerta mais longe que isso aí. Sei como. Na ponta 22, de cima do morro. Uhum. Acho que 300 metros aí tá pouco. Tem nem que atira mais ainda. Mas... Viu a prenda? É, eu também. Ixi, tá muito quando perto. Chega ali dos 320 metros, se soma o bicho. Chamou uma bichinha aqui bem pertinho. Vamos fazer o teste. Cadê ela? Uns 30 metros ou menos. Tá bem camuflada dentro da mata aqui. Me pareceu tá um pouco pra esquerda. Deixa eu ver. É aqui mesmo, na minha frente. Movimenta, fia. Aquele mesmo disparo lá, bem pertinho. Aqui vai dar muito perto, mano. Não dá nem. Do jeito que ela vem aqui, não dá nem 12 metros. Botando só o pisadinho dela. Cara, é assim, Valdeci. Os caras fazem uns pipoca aí que... E até o Doc tá olhando pra aprender. Aqui, ó. Ah, quando o animal faz isso aqui, ó. Ele não aparece e foge, mano. Lá, ó. Tirar no meio do peito dela. Mais lateral o tiro. Vem logo é duas, ó. Falta de uma, duas. É, mano, acho que lá foi o tiro mal dado mesmo, viu, mano? Porque é fêmea também, sei lá. Disparozinho de 15 metros, ó. Só não tem força pra varar. Um tiro desse aqui varava, né? Saia do. Atirar na frente e saia no olho da goiaba. É que primeiro lá eu notei meio que o tiro foi ruim porque tava de descida, mano. Sim, eu também acho. A reta ali pegou a beira no couro dele. Sim. Então só sei que essa arma não é tão assim ruim, não. É. Que falam, né? Precisava derrubar mais uns. Vamos ver, né? Tem chão, né? Por enquanto, respeitando ali abaixo dos 100 metros, não tive oportunidade de fazer um disparo assim em cervo, né? É... Canguru e cabra selvagem. Já fiz até 250 e poucos metros. Compensa, né? Para poder fazer o pipoco. Valeu, Peu. Boa noite, bom descanso. Vai se desenhando aí. 250 metros, eu tive a oportunidade de atirar em algumas cabras ali. Foi tranquilo, por assim dizer, porque pegou algo vital pra mim, tá valendo. O canguru também não teve essas dificuldades em cair. Eu senti dificuldade um pouco em chital, mas agora eu já tô com dúvida. Se houve alguma mudança, a gente precisa confirmar. Cauda preta caiu bem, né? Macho e fêmea. A fêmea de cauda branca caiu bem, mas distância curta, por enquanto. Precisa corrigir um pouquinho mais a distância e vamos vendo. Farican, comprei a ponto 300 agorinha. Parabéns, Farican. Santos, boa noite, soldado. Tá fazendo competição? Negativo, Santos. Tô... fazendo testes com a 30-30, seu menino.
Tô estudando a menina aqui. Quebrando cabeça aqui pra ver. Fazendo alguns disparos, testando. Galera que chegou agora e não deixou o like ainda, se puder me ajudar com o like aí, eu agradeço, seus meninos. Apeca o dedo no like aí com força, seu moço. Eu achei interessante aquele abate do Cauda Preta pela pontuação dele, né? Um animal já médio, eu acho que eu gostei. Pela distância de 46 metros ali. O jogo me deu a oportunidade de fazer outros disparos mais longos. Aí a gente vai testando. Tem que ver só a bucha do porco lá, né? Porco e cervo vermelho. No porco eu acho meio mais complicado. Ele já... Agora eu lembrei. Porco eu já furei pulmão do porco já. Eu furei pulmão do porco. E alto porco acho que tem dificuldade, né? De furar ele. Sim. Eu furei pulmão dele, ó. Mas foi perto. Eu vou só derrubar um cauda branca aqui. Queria derrubar um coiote também pra ver, mas... Antes de ir. Vou derrubar aqui um cauda branca. Um coiote. Cauda branca macho. Na verdade, o certo é pegar todos os abates dele, né, F6? Que ele faz, hein? E ver qual a resistência que ele vai ter mais, né? Qual animal. Chamou o Elk aqui. Um Elk não vale, né? Fiz o cagaço de atirar no Elk já. Uma bicada aqui nesse chamariz. Aquela coiotinha ali dava pra meter aí da trás, hein? Vacilo aí também. Só desci esse chamado do El, que é mais bonito desse jogo, na minha opinião. É um bom. Um belo animal. Chamado bonito mesmo. Tem hora que dá cada berro no pé do ouvido do cara, macho. Bicho invocado. Agora de ter cauda branca nesses pedaços de carro, está tudo quieto. O que é isso aqui? Se eu vejo alguma coisa, caldinha branca perdido. Nada, ninguém chama. Tem um elk trotando ali. Fêmea. Devia estar assustada, né? Vamos embora. Olha. Bem aqui, ó. Finalzinho aqui da
Na negativa. Fazendo a missão, Santana? Isso. É, do Elker e do. E dos Ursos Cinzento e Lobo. Positivo. Animalzinho de 400 kg, mas não é ético. Deu vontade de dar um pipoco no cérebro dele pra ver se vai também. Só filhotinho, ó. Pensa no mapa. Meu pra dar filhote, cara. Só o filhote, seu menino. Lá, o tiro do F6, ó. Era pela nuca, miserável. Dá certo, hein? Dá, sim. Carneiro selvagem que o diga. Você pegou essa missão do Summerfest, F6? Carneiro selvagem com 405? Não. Dá o cérebro dele? Eu parei, eu não sei como caçar, não comprou aqui, não. Mas você ainda viu ainda que saiu essa missão? Sim, até o carneiro de Dal tinha uma também, né? Sim. Tem scope e uma distância doida pra acertar o cérebro dele. Tinha 405. O sem scope a gente utilizava 405, né? Muita gente tava usando. E aí era engraçado que na hora do pipoco o bicho mexia a cabeça que ele não para. Cadê o arco de efeito? Esse Zé que pode ir embora assim não. Pode, seu moço. Aqui o foco aí no início da live foi dito. Só ia vir a 30-30. Minha palavra aqui é dada e é cumprida, seu moço. É um peixe no caboclo de palavra sou eu, seu menino. Olha aqui no inventário. Falei só, vai a 30-30. Tá aí, ó. Palavra dada, palavra cumprida, seu moço. Palavra de homem não volta atrás, não. Acabou que pode ter uma chinela e uma bicicleta, mas tendo palavra. É isso aí. Tá valendo tudo. Aqui o. Moída é seguro, seu moço. Eu já vou estar indo para outro mapa, não tá chamando Caldinha. Eu vou correr ali porque a gente vai ver outros animais ali para ver se dá certo também. Quero ver se eu consigo mostrar algum abate deles aí. Qualquer coisa eu volto pro Calda depois. Como já caiu o Calda Preta, a gente considera aí. Olha esse lago aqui da frente aí. Ó, e falar em calda, 80 a 100 quilos. Nada de calda pra tu, F6? Nada, viu? O maior aqui foi 9. O homem. É, chamou, ó. Vai brincando. Foi o spot, né? Não foi o recolhimento, não. Sim. Falei o nome do bicho, o bicho apareceu, seu menino. Vamos ver se esse bicho vai cair e vai fazer nós passar raiva. Vou me adaptar aqui. Deu o que der, nós atira. É pra pouco. O que mesmo, ó. Tá daqui olhando pra lá pro terreno.
Ali tem uma negativa ali, ele deve estar por ali. Teoria seca. Vem aqui assim, ó. O estranho foi que sumiu rápido o circo. Ué, espantou de quem? Nossa, mano. Por isso que sumiu rápido, cara. Tem coisa errada, viu, galera? Não é bobinho não, viu? Tá espantando rápido, Zangão? Cara, ele espantou aqui de uma direção que não tinha nada a ver, ó. Ó a direção que tava. Ele meio que chamou aqui, saiu o círculo mais ou menos nesse pedaço de cá. Tanto que eu me programei aqui pra fazer o disparo, mas ele veio daqui, ó. Lá do oposto, esquerdo. Por isso que sumiu rápido. O jogo meio que falou assim, não, não tá aí não, ele tá aqui. É certeza que é ele. Bizarro. E detalhe, eu tava na área camuflada ali, sem se mexer nem nada. E jogou o perdedor do boneco lá. Deixa eu ver se é o mesmo bicho. Tem que ter certeza. Se tiver rastro dele aqui na frente, de onde ele fugiu, vai ser. Eu não peguei o rastro de outro bicho ainda. Eu tô vendo um elk ali. Ó, bem aqui mesmo o rastro que ele tava. Ó, bem aqui, ó. A elkzinha lá assustada. Ele correu pro lado do... do oceano ali. Olha lá, ó. Um minutinho. Já volto aí. Beleza. Bem estranho. Atrás dele. Vai ser o último bicho desse mapa. Esse mapa aqui só me lembra os coiotes, mano. Pegou quanto, Satana? No ar? Mas rapaz, cacei tanto, fiz tanto esse esquema pra matar esses coiotes que eu só matei um. Quando eu matei um, eu caí fora desse mapa aí, eu nunca mais matei. Rapaz, cara, é complicado, viu? Quis nem saber. E caçar coiote principalmente. É doido, macho. Deu o que falar, não foi? Sim. Você já vai tratando aqui ele ou é ele? Não, eu... E deu o que falar mesmo, hein, soldado? Ou se deu. Cara. Cara, até quiseram fazer bramura aí, não foi? Verdade. Diz que teve um monte de nega aí que tava usando equipamento pra travar os bichos, moço. Segundo o relato da galera que entrou em contato com o suporte. O suporte disse que ia ter que banir a metade do povo lá. Rapaz. Miserável. Vem mandado mesmo. Fazer aquelas missões do jogo melhora seu rank dentro do jogo. Negativo.
Ele tá aqui, ó. Fazer a missão dentro do jogo, seu menino, vai te dar uma graninha, vai te dar uma experiência de... Em algumas situações. Opa, já percebeu. Vou ficar quietinho. Pera aí, eu já te respondo. Se ele não fugir, que ele tá bem arisco ali. Animal médio. É, meu filho, se movimente. Aqui tá desconfiado, viu, menino? Ah, seu menino. Deixa ele vir até aqui, ó. Se ele não se espantar. E não movimenta aqui mais pra nada. Só pra ficar de olho nele mesmo. Isso, tá? Não volte não, viu? Vai pro carro. Dá um abate bonitinho. 135 a 155. Pois é, caiu. Pulmão. Em cima das costelas dele. Mais um pro papo. Distância curta, né? Mas sim mesmo. Olha o Zé aqui lá, tudo atravessando pra outra ilha. Com medo. Com medo da 30-30. 30-30 tocando terror, viu? Vamos ver se varou os dois. Pode falar, Satan. O Zé que correndo, né? Sim, olha lá, ó. Vira por cima das costelas do bicho. Furou nada, só fura um. Corpo, omoplata, pulmão direito. 139, 80 quilos, distância de 35 metros. Mas tá bom, vamos para outro mapa, vamos fazer outros testes. Valdeci, é, missão, cara, praticamente é pra você ter algumas informações dentro do jogo, como pé de armas específicas para você estar fazendo alguns abates. Então, tanto para questão de experiência, né? Assim para o jogador, para a empresa, obviamente, seria a venda, né? A grana. Que na época os caras só vendiam com ENS, né? Então tem missão de tudo que é jeito aí. Porém, essas missões de viagem, a maioria delas, leva você a alguns lugares que aí você consegue conhecer algumas rotas, né? Esses animais. E isso vai te dando experiência dentro do jogo. Você não ficar caçando em qualquer lugar, você ter mais ou menos uma base ali de como tudo é formado, regiões de cada animal. Então, tudo isso você consegue fazendo missões, né? Geralmente, mais uma vez, a gente tira proveito da situação dele pedir um equipamento, por exemplo, o revólver 44 para derrubar um animal X. Então ali você já vai despertando a sua curiosidade, entendeu? Sobre a parte de rank, que nem você tá falando, acredito que seja essa região aqui, ó, ranks, a gente tem animais apenas, né, que seria os abates, a arma, que você vai fazer a quantidade de abates aqui, e os colecionáveis, que é aqueles cogumelozinhos lá que tem dentro do jogo, e as galhadas, né? Tem algumas espécies de cogumelos e tem algumas também. Alguns colecionáveis diferenciados, como facas, moedas, os chifres dos animais, enfim. São colecionáveis também. Então isso sim modifica aqui a parte de rank, tá? Colecionáveis, armas e animais. Missão não. Missão já é isso aí que eu te falei agora, pouco. Bora para outro mapa, seus meninos. Vamos ali nos porquinhos. Vamos lá em Richfield. Na verdade, eu não vou em Richfield. Eu vou em Bush Ranges para tentar derrubar o porco logo. Porco Monteiro. Aí do Porco Monteiro, a gente vai para o Javali sem a TH. $500. É amigo do rapaz, vambora.
O jogo tá mais ou menos dentro disso aí, cara. Você fazer missão para levantar uma grana, comprar equipamento novo, seja chamariz, seja armas, seja tratadores, seja barracas, seja camuflagem. Mais ou menos nessa base aí você vai fazendo missões que é o que dá mais grana. E abates também, né? Dependendo do animal. Levantamos uma discussão na live anterior. Deixa eu passar esse som alto aí. Levantamos uma discussão na live anterior sobre se o disparo no animal mal dado tirava ponto. E aí eu tive a curiosidade de ir lá no The Hunter Week e verificar isso, né? Pra gente desmitificar, que chama, né, Santana? E aí eu encontrei lá o trecho que fala que não tem nada sobre a questão do mau tiro ou o tempo que o animal leva para cair, morrer, perder ponto nele, tá? Então deixa eu só trocar a roupa desse personagem aqui. Outono, árido é esse mesmo, tá? E eu vou estar fazendo um vídeo, tá, galera? Vou logo que tiver oportunidade, eu vou estar subindo um vídeo e a gente vai abordar esse tema aí, beleza? A água também. Chamou o porco. Tá, vamos lá. Prioridade é o porquinho, mas aqui a gente vai ver se acha todos os animais possíveis pra gente estar tá derrubando com a 30-30 também. Vamos lá. Busca do senhor porquinho, porco. Vou voltar só um pouco pra pegar o chamariz do chital. Já que... Eita, tem um problema sério aqui com esse monitor, mano. Eu vou virar rápido demais o mouse e eu aperto o botão sai pro outro monitor, mano. Queria achar alguma coisa que travasse isso na hora do jogo. E vou ter que dar algum comando para poder ir pro outro monitor, sabe? Se eu pego outro chamariz aqui. Chital, chital. E tal, água, pá, beleza, vamos lá. Sem muita moagem. Tentar levantar mais alguns estudos aqui, derrubar um chital, derrubar o porco e a cabra. O que que dá para ser feito aqui? Canguru também. O bicho pra cá, ó. Pelo som que foi emitido ali, eu não peguei não, mas deu pra. Rapaz, vocês fechou o bucho, foi? Voltei. O miserável tá quietinho aí, mano. Aí sabe ficar quietinho, viu? Focalizei um aqui, achando que ia dar bom, mas não deu não, velho. Tem competição, é pra vocês? É, o do cara branco ainda. Não acabou essa competição? Sexta-feira. Eu tenho mais três chances depois dessa daqui, ficar só duas agora. Ixi, cara, dando uma travadinha ali. Ah.
Passa raiva em Bushu Range agora, F6. Passa nada. Ah, tá aumentando minhas expectativas já. Tá, seu menino. Tu é doido. Comparado com o que diziam. Dá até pra matar uns bichos, né? Né, não. Arroba seu moço, fala Borges. Orelha seca. Ué, cadê o bicho daqui? Não tem nada. Galera que tá chegando agora aí, sejam bem-vindos. Estamos aqui na caçada aqui com a 3030 fazendo alguns testes. F6, atira na testa do bicho? Pra ver? Se fura? Não, uma distância mais perto? Não, o moço não já tá arrebentado mesmo. É que é uma probabilidade muito grande você acertar uma... Não sei como explicar. Rapaz, eu só atiro na cabeça deles aqui. Eu não tenho um... De lado é até... De lado? Ele vai aparecer ali, eu vou atirar no meio dos olhos dele. Você vai ver. E é um bicho de 800 e... E uns quebradinhos. Um bicho atrevido, Santana. Uxu. Deixa ele passar ali, olha. Passar não, não vou nem deixar ele passar. Eu, quem vai mudar a rota aqui é eu. Aqui, ó. Vem aqui, ó. Mais embaixo. No meio dos olhos. Eita coragem do canco. Corre, feliz. Ei, não deu pulmão não. Se tivesse dado pulmão, ele já se deitava ali. Mas o tiro também foi ruim, viu? Era bom um tiro deitado. Esse não conta não. Nem que dê pulmão ou algum algo parecido, eu não vou contar isso não. Quero um tiro deitadinho, mais favorável. Aqui tá mais pra corpo. Não, mas é ali mesmo que eu atiro, viu? Eu não atiro no, muito no meio da testa ali não, em cima não. Eu atiro bem no focinho mesmo. Você vai ver daqui a pouco. Caso venéreo. Parece que nem pegou. Pegou o corpo. Olha lá, ó. Agora ele sangra bem, viu, mano? É isso que eu tô percebendo, o F6. Pois é por isso que eu tô dizendo. É por isso que eu tô aumentando a expectativa nesse rifle aí. Sim. Pelo que ele fala, falado. Cadê? Onde foi o primeiro lugar? Foi ali mesmo? Pra mim ele tava mais próximo a uma árvore, sei lá. Ele não tava aqui, assim, não. Mas de boa. 73,89. Deixa eu ver se ele vai cair. Deixa eu ver como é que ele vai fazer ali. Isso aqui é tiro pra pulmão, seu menino. Aqui já fugiu, já era. Já não sangrou mais, seu menino. Ai, ai. Acabou que tem que torcer pra dar um crítico. Hã? Tem que torcer pra dar um crítico nesse daí. Não, isso aí é. Esse daí é outro pipoco, mano. É outro tiro, seu moço. Certeza. Eu já fiz esse teste com ele aqui, mas não lembro a distância que eu tava usando. Parece que eu tinha feito a... Eu tinha feito a 100. A 100... Eu tava caindo de 10 em 10, se eu não me engano. 100, 90, 80. Tava mais ou menos nessa pegada, assim. ...185 a 200 kg. Morre ele, vai mais bem longe, vai demorar. Morrer ainda demora. Porque
Quando é assim, compensa mais se dá mais um. Se tiver oportunidade. Que vai ser o caso desse. Negate, acho que vou achar vocês aí. Já vai? Rapaz, os cabas estão tudo rachado hoje. Chega no período de pagamento, tá? Rochando o mercado aí. E é nada. Aí sabe pagar os cara. Aí é patrão, Santana. Nada a clientela que é pra patrão da gente lá, viu? Tá vendo aí? Trabalha no caixa, vai. Ah, viu? É. Da parte da contabilidade. F6 contábil. É. Eu ainda vou mais uns 40 minutos por aqui, seu moço. Quem der eu. Eu vou nessa, boa noite. Valeu pra vocês. Valeu. Boa noite. Tô por aqui ainda. Uns 40 minutinhos pra fazer a alegria do. Da 30-30. Ou a tristeza do caçador. Não dá pra ser os dois, né, Jeff? Não. Chamou ali, mas eu vou só orientando. Tô indo de boinha aqui. Analisando. Ver se eu trouxe kit. Eu não trouxe a tela ficar vermelha. Engraçado que... Era pra ele tá sangrando, ele nem tá. Se isso aqui for sangrar, já tá fedendo. Capaz dele chamar de novo lá na beira da água. Esse é um bicho de um crânio seco. O bacuim? Sim. Tá metendo pé, seu menino. Ele não tá afim de levar um tiro, não. Ah, ele vai levar outro. Ou ele morre, ou ele leva outro pipoco, fica vendo. Dez minutinhos, segurou o time. Essa beira de água aí. Vou pegar a visão aqui direitinho. Eu vejo alguma coisa. Pode morrer também, né? Ó, olha ele aqui, ó. Uma outra. Isso aqui eu vou tirar no ouvido. Aí o cara fala, em vez de buscar um, buscar dois. Bora lá. Não dá pra nós testar ali. Vire pra cá. Isso aqui eu vou tentar furar o... O zóio dela. Aí, ó. Limpa. Aqui já dá bom. Aqui é muito perto também, né, mano? Você é doido, covardia. Olha isso. Ela parar. Balançar aquela cabecinha dela dizendo não.
No meio certinho da testa. Agora furou o pulmãozinho dela. O pulmãozinho foi pro pau lá, caiu. Ah, aqui dá uns 12 metros. 19, 17, 16 metros. Base. É, macho. E não, viu, Santana? Vai dar bom, não? Rapaz, distância curta. Faz de conta. Lança longa e o bicho pega. Virei no meio da testa aqui, ele fez. Deu pulmão, no meio certinho. Deu cérebro não. Mas furou, né? A altura, ele não pegou o cérebro, ele furou, desviou na omoplata e pegou o pulmão dele, dela. Mãozinho direito. 15 metros. Deixa eu ver o outro que tá ferido ali. Tem até uns outros animais por ali. Tem que ter coragem, seu menino. Tirar de longe num bicho desse. Se fosse de vontade de ir atrás de bicho, viu? O pior não é nem isso, é deixar a arma com a estatística de abate boa também, sabe? Tem esse aí também, né? É. É, não é só. Às vezes é a quantidade de tiro que você vai dar, deixar a arma equilibrada. O porquinho mesmo aqui já tá indo embora. Bom, já vinha voltando. Fugiu de novo. O porco tá bem, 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 de verdade. Em 10 minutos é rastro. Ele tava caminhando e na hora que eu atirei ali, que ele tava aqui embaixo. Ele fugiu. Tá caminhando ainda. Deixa eu ver onde foi que ele. Ele foi. Aqui. Aqui foi a saída dele. Cabra. Tem cabra lá. Mais de. 200 metros, 260 metros. Tem a cabrinha lá. Agora aqui tem que compensar, mano. 260 metros, tem que dar uma compensada. Movimentou, cabra? Cabra da peste. Bem aqui, ó. Passou. Pegou uma negativa ali. Deu um retornozinho aí, Santana. Mas já parou também. Só a ponta do chifre dela ali. Se ela sair, isso ia fazer uma aventura aqui. Ah, mas isso aqui dá pra aventurar. Cabra só lateral, mano. Ela dá uma oportunidade boa aqui para um tiro. Vira isso, isso. Pare, pare. Pare para eu fazer um teste. Aqui tá perto, aqui é direto. Tirando esse pedaço aqui dela. Cabrinha cai bem, tá vendo?
Está sozinha maior. 100 metros, 150 metros. 154. Fango fuango. Aí, pra derrubar a cabra a 150 metros já tá provado. Aí. É mais o quê? Isso não é uma arma não, isso é uma máquina. O porco indo se embora, viu? Porco aqui já era. Um porco que nem sangra. Vai estar aqui nossa cabrinha. Falta um canguru e um chital. Cabrinha aqui, ó. 154 metros. Pegou um tiro frontalzinho ali. Ainda bateu o coraçãozinho dela. Aí foi que desceu mesmo. Pulmãozinho, coração. Tiro meio na diagonal. Só foi. Partiu de uma dessa pra uma melhor. Deixa eu só continuar vindo pra essa direção aqui, que daí eu vejo se eu vejo algum chital por ali. O canguru. E ainda consigo ver se o porco tá nessa região de cá. Mas eu acredito que seria um equipamento que você está utilizando abates de cabra, canguru. Pelo que eu já fiz testes com ela aqui, dá para você subir bem abate desse rifle com essa arma. Pra você não ficar tirando só de pertinho. É mais para aquela questão mesmo de tiver alguma... evento futuro e pedir, né? Pelos caras ver que não é uma arma que estão utilizando tanto. O cara já tem uma base e saber que esses animais um pouquinho maiores aí, você tem que diminuir a distância do abate dela. Eu confesso para vocês que eu fiz bastante disparo em chitais aí, com casa de 100 metros aí, não caiu com tiro não, tá que nem esse porco aqui. Tive que compensar o tiro de novo, dá mais um. Esse porco aqui tá com um único tiro. Se bem com um tiro mal dado, mas... era pra pelo menos mostrar um jeitinho de sangue aí, por onde ele passou. Galerinha, mais 23 minutinhos de live aí, seus moços. A gente fechar 2 horas e 40 minutos de live, beleza? O que é que dá pra fazer aqui enquanto isso? Mais uma cabra ali, dá pra gente ver a distância aí já. Tentar o sarrafo nela, queria ver a movimentação do porco, mano. Será que morreu aqui, essa enxada cega? Morreu, quem viu? A distância lá da cabra, lá, ó. 150 metros novamente. Eu acho que eu já tinha passado isso, essa distância de 150 metros pra cabra, mano. Com ela. Boa noite, caçador. Boa noite, Lipe.
Eu tinha passado, mano. 150 é mais de boa pra cabra. Só de boa, Lipe? Como é que você tá, fi? Fala comigo. Cabra, ele é um pouco frágil, né? A cabrinha? Sim. Sim. Na paz, e você? Tamo aqui, seu menino, na paz também. Tá de boinha. Melhorar estraga. O bichinho caminhando aí, Santana. O bichinho tava por ele aqui, por esse meio de terreiro aí, ninguém viu. 10 minutos, marcou. Tem que comprar uma pecinha pra me ligar meu segundo monitor aqui. É? Na minha região não tem. Aí na internet o frete tá 70 conto de sorra. O frete é o triplo do valor, cara. A cabra caiu lá, galera. Era pra ter deixado pra ver a distância que ela correu. Mas eu já mostrei isso em vídeo também. Acho que é 200 metros, 200 e poucos metros. O frete é mais caro que a peça? 3 vezes. É doido, hein? Larguei mão desse porco, galera. Tem canguru pra cá também, vamos devagar. Mais cabra, só quer aparecer cabra agora, mano. Parece que a distância é de 250 metros. Eu queria fazer um disparo desse pra testar. Eu acho que compensa quase um animal, mano, se eu não me engano. Foi um pouco mais baixo, não lembro. E minha memória, velho. E como é que tá a visão aqui, daqui pra lá. Nenhuma. Suja. Eles estão descendo. Mas se eu não me engano, a boa mesmo é 150 metros, cara. Bota um golinho pra cima. Ó, botei um pedacinho pra... Ah, esse aqui pegou coluna. Então não caiu muito, não. Região da coluna ali, um pouquinho... Não sei se furou pro pulmão dela ali, não. Eu vi lá onde pegou, abaixo da coluna um pouco. Ah, deixa eu ver ele de reta, assim, aí correu, chadão. Mas ali dá mais dos 200. Olha, era lá, ó, caiu. E aquele ali a gente vai fazer o teste tirando um desconto bom do animal. Aqui mesmo, tá? Olha lá, ó. Olha lá, ó, pegou. Eu já tenho mais ou menos a distância ali, dá quase um animal, cara. E pegou na mãozinha dela, feliz. Aí tá achando que não acerta com a 30-30 distância longa, não? Brinca. Ó, 293 metros. Ele devia estar quase 300 metros, aquele bicho ali, viu? Brinca com a 30-30. Pegou na unha, mas tudo bem. Não é pra fazer teste? Ixi, aquele ali, ó, tá voando, ó. 288 metros, deixa eu ver. Pra ter uma base, eu vou tirar o desconto de meio animal. Olha lá. Olha lá. Esse aqui dá o cara ficar fazendo muito vídeo com a bomba dessa. Não sei onde pega, mas que pega, pega. Olha um bichinho se retrocendo.
Ah, tem uma ferida lá. Esse aqui, vamos ver quantos metros foi. 134 metros foi aquela primeirinha que tava ali. 45 quilos animal macho, um minuto, ficou ferido. Aí eu vou fazer o seguinte, eu já vou subir ali pelo outro lado. Eu já marquei esse animal aqui, né? Tem mais um ferido ao lado dele, eu vou subir por aqui, sair naquele pedaço de lá. Mano, ou seja, na minha opinião, 150 metros a ser fazer um disparo interessante em cima dessas cabras aqui. Exagerado aí, 200 e poucos metros, né? 250 para baixo, se exagerar com ela em cabra. 70 metros para cauda branca, cauda preta, sítcas, mule. Você ter um abate mais tranquilo, 100 metros já de se duvidar. Eu não confiaria tanto. 280 metros lá, mais uma cabrinha, ó. Deixa eu ver se eu consigo ter a base aqui de novo. Teve umas lá que eu acertei até pulmão, cara. Essa passou direto, acho que eu compensei muito. Eu compensei muito. Pensei demais. Vê se eu subo aqui. Vê se dá certo. Acho que não. Não foi. O outro animal não caiu, mas tá ferido. Teve uma outra que eu feri aqui, vou ver se eu vejo alguma coisa. Canguru também cai bem. Não vi dificuldade em nem abate canguru, não. Ó, a outra caiu aqui, ó. Então correu bem pouquinho. Essa aqui correu coisa de... Porco lá. Porco é canguru aqui, ó. Porquinho. Mano, como... o porco da cor do negócio aqui, cara. Ué. Filho do crânio, macho. Aqui nós vamos ter a oportunidade de passar raiva no porco. Aqui de... Não vou nada, macho. Aí eu não vou não. É loucura, pô. 286 metros, mano. Deus não deixa, cara. Sou doido, mas não é esse ponto. Isso aqui é corpo pro resto da vida. Vou tentar encostar ali na distância melhor e tentar furar o bucho dele. Pra você ver, ó, pra confirmar o que os 250 metros pra cabra ainda dá certo. Ela correu aqui uns 10 metros, mano. Você nem escorreu isso. Correu uns 20 metros. Da onde ela foi ferida. E é isso. Vamos coletar essa aqui e coletar a outra... cidadã ali. E outra oportunidade de fazer umas caçadinhas com essa 30-30 aqui pra melhorar. 288 metros com um minuto ferida. Correu bem pouquinho, não mostra onde pegou. Diz que é corpo, o bicho é mole pra cair, né, mano? Cabrinha. Já pegou o corpo. Sim, ó, tem um ali, ó. 213 metros. Pegando o corpo a 288 metros, a bicha caindo, cara. Fazer mais disparo não, pra não
não comer muito time ali. Interesse no porco. Eu tinha interesse, mas não vi mais. Fazer mais um teste. Tem cabra ali, 186 metros. A sobrevivente tá ali de novo. E a outra caiu, tá? A que pegou na mão dela e ela ali, ó. Caiu sim, senhor, seu menino. Acaba tá querendo vir pra cá, ó. Tá meu porquinho lá que deu ruim. Deu atrás dele ainda? Ou nada. Deus não deixa. Pegar essas duas aqui e derrubar aquela orelha seca ali. Tchau, obrigado. Tá bem escondidinho ali, ó. Parei, minha filha. Isso. Aqui vai direto. Aí pegou em cima. Corre pouquinho. Morta. É, senhor menino. Vai dar pra subir abate. Não vai ser tão ruim assim, não. Nada que as cabras não resolvam. Nem tem cabra pra tirar. Bushrangers, cabra, canguru. Uma vez ou outra, um porquinho. O cara faz bons abates. E aí, ó. Cabra arrebentada. Essa aqui foi um pouco mais longa. Eu quero ver a distância que foi. A orelha seca. Aí, ó. Ela ficou um tempinho maior ferida. Deu 276 metros. Na verdade, aquela de 288, né? Ela foi mais distante. Esse deu 276. Ficou 2 minutos ferido. Ficou na unha dele. Na unha. É que ele saiu com a mãozinha. Não sei. Pesadinha, sabe? Uma porca ali, ó. Porquinho tá o chitalzinho lá embaixo, mano. 295 metros chital. É chital, seu menino. É chital. Oh, um rifle de responsa, porquinho. Tu tá alinhado, viu? Ó, oh, tá pra varar. É, o mapinha tá movimentando. O gol foi pulmão aqui, ó. Pegou bem, tava mais distância curta. 155 metros. 155 é fatal neles, mano. Esse cabritinho, ó. Agora ali não fura não, viu, paizão? 140 metros. 100 metros já fiz disparo e não furou. O pulmão do porco. É, vou baixar 100 metros aqui e vou fazer o teste pra nós ver, ó. Tá 128. Se der pulmão, eu vou atrás. Se não der, já vão ver aí que não vai fechar, quer ver? Vou encostar os 100 metros aqui. Uma base aqui, mais ou menos. Vai movimentar não, miserável?
105. Já fiz esse disparo, mano. Eu só não compensei, né? Que não precisa, eu acho 150 metros, acho que não tem necessidade do cara compensar, né? E é uma... É, 150 nas cabras, tá dando. Ixi, pisou na água ali. Ver se ela vai voltar. O negócio é a região pro disparo. O que ela vai aprontar aqui? Olha lá, ó. É o 100? Ali tá bom, 105 metros, vai, por causa de 5. Vamos lá, fazer esse teste. Ó, em cima do pulmãozinho dela, ó. Pegou o intestino ali, pelo visto. Apareceu. Caiu, pulmão. A bicha tá vendendo, macho. Se engana, não. E aí, será que foi fígado ou intestino? Ou será que não deu... Você viu aí o disparo? Não. Pareceu sangue de intestino, mano. Sei lá. Mas vou olhar ali. Rapaz. Eu fiz o vídeo e não tava assim, não. Pois é, o que tá pequeno. Rapaz, cai pulmão, seu menino. Furou. Olha aí. 105 metros. Na beira da água aqui, ó, porquinha. Não sei se furou os dois, mas que furou, furou. Vixe. E tal? Gostei. Deixa eu ver quantos pulmão. Não, 100 metros com porco. Pulmão direito, fura um. Corpo, pulmão direito, 104 metros, 104.9. Furou, furando. É isso aí, galerinha. Galerinha, eu vou ficando por aqui. Agradecer a presença de todos aí. Presença do Santana, que tá comigo aqui na live até agora. Valeu, Santana. Valeu aí, rapaziada. Continuar aqui nas minhas caçadinhas mais de boinha. Muito obrigado aí a todos que deixaram like. Galera que se inscreveu aí. Sejam bem-vindos. Fiquem aí com a gente aí, seus moços. Não vão-se embora, não. Fica por aqui que a gente vai ter mais... conteúdo aí pra vocês. Valeu, fiquem com Deus e fui!